Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Salve Maria Imaculada, que bom que você está conosco, acompanhando aqui o canal Parábolas de Fé. Quero já te convidar para curtir o vídeo, deixar o seu comentário, seus pedidos de oração e se inscreva no canal, ative o sininho e que Deus abençoe muito a sua vida, a sua família. Salve Maria Imaculada! E vamos então agora acompanhar o Santo Evangelho de hoje comentado. Antes, nos colocando na presença de Deus, rezando. Meu Senhor e meu Deus, creio firmemente que estás aqui, que me vês, que me ouves, adoro-te com profunda reverência, peço-te perdão dos meus pecados e graça para fazer com fruto este tempo de oração. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, meu Anjo da Guarda, intercedei por mim. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E vamos então agora acompanhar o Evangelho de hoje, desta quarta-feira. Hoje, dia 7 de junho, estamos vivendo a nona semana do tempo comum. E o Evangelho de hoje é segundo São Marcos, capítulo 12, versículos 18 a 27. Naquele tempo, vieram ter com Jesus alguns saduceus, os quais afirmam que não existe ressurreição, e lhe propuseram este caso. Mestre Moisés deu-nos esta prescrição: se morrer o irmão de alguém e deixar a esposa sem filhos, o irmão desse homem deve casar-se com a viúva a fim de garantir a descendência de seu irmão. Ora, havia 7 irmãos. O mais velho casou-se e morreu sem deixar descendência. O segundo casou-se com a viúva e morreu sem deixar descendência. E a mesma coisa aconteceu com o terceiro. E nenhum dos 7 deixou descendência. Por último, morreu também a mulher. Na ressurreição, quando eles ressuscitarem, de quem será ela mulher? Porque os 7 se casaram com ela. Jesus respondeu: acaso vós não estáis enganados por não conhecerdes as Escrituras nem o poder de Deus? Com efeito, quando os mortos ressuscitarem, os homens e as mulheres não se casarão, pois serão como os anjos do céu. Quanto ao fato da ressurreição dos mortos, não lestes no livro de Moisés, na passagem da sarça ardente, como Deus lhe falou: eu sou o Deus de Abraão, o Deus de Isaque e o Deus de Jacó. Ora, ele não é Deus de mortos, mas de vivos. Vós estáis muito enganados. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Ave Maria, Mãe do Puro Amor, dai-nos a graça da obediência e da docilidade à palavra de Deus, para que, repletos de sabedoria, possamos irradiar a luz de Cristo em nossos corações. Amém. Então vamos refletir e meditar este Santo Evangelho de hoje, desta quarta-feira, dia 7 de junho. Estamos vivendo a nona semana do tempo comum. Que a palavra de Deus nos auxilie a viver bem, a viver e colocar em prática os ensinamentos de nosso Senhor Jesus Cristo, e que a Virgem Maria sempre nos auxilie por esta caminhada, por esta compreensão diária, para que a gente vá cada vez mais meditando e compreendendo, buscando colocar em prática essa palavra no nosso dia a dia. Então Jesus fala o que neste Santo Evangelho de hoje? Vieram ter com ele alguns saduceus. E o que acontece? Os saduceus, eles não acreditavam na ressurreição, né? Diz o Evangelho, esses saduceus que vieram ter com Jesus, os quais não, afirmam que não existe ressurreição, então propuseram este caso a Jesus. Eles disseram: mestre, Moisés nos deu esta prescrição, né? Que se morrer o irmão de alguém e deixar a esposa sem filhos, o irmão desse homem, ele deve se casar com a viúva para garantir a descendência de seu irmão. E aí esses saduceus deram um exemplo exagerando, que tinham 7
irmãos, o mais velho se casou, morreu sem deixar descendência, filhos, então foi o segundo, se casou com a viúva, também morreu, e assim por diante, até o sétimo, né, que nenhum desses sete deixou descendência. E aí quiseram colocar Jesus à prova, então morreram os sete e na ressurreição, quando eles ressuscitarem, de quem será ela mulher? Então Jesus responde, né? Acaso vós não estáis enganados por não conhecerdes as Escrituras? Como é importante conhecermos as Escrituras, meditarmos a palavra de Deus dia e noite em nosso coração, em nossa vida. E é importante também termos o conhecimento da Igreja para bem interpretarmos as Escrituras. Porque se a gente deixar a interpretação livre, nós podemos estar tirando conclusões erradas, como tiraram os saduceus. Eles conheciam as Escrituras, conheciam a lei de Moisés, que realmente havia essa lei, né, que Moisés deixou. E só que eles estavam interpretando de maneira errada. Por isso que é fundamental, quando a gente for ler, meditar a palavra de Deus, que a gente tenha como base o conhecimento e a sabedoria e a instrução da Santa Igreja Católica Apostólica Romana. Porque senão a gente vai interpretando da maneira que a gente quiser, daquilo que for mais conveniente para a gente, e a gente vai deturpando, vai modificando a palavra de Deus para que ela seja cômoda para a gente. E na verdade não é isso. Nós que temos que nos adaptar à palavra de Deus. Não é a palavra de Deus que deve se adaptar à nossa vida. E a gente vai percebendo, tá vendo? Olha, mas não é bem isso. E a gente vai querendo mudar, vai interpretando de uma maneira que vai ficando fácil para a gente viver a palavra de Deus. A palavra de Deus é desafiadora. A palavra de Deus nos desinstala. A palavra de Deus nos mostra o caminho quando estamos errando. Ela vai nos convertendo dia após dia. É como luz para os nossos passos, lâmpada para os nossos pés. Nós temos que trilhar por este caminho e não é um caminho fácil. É um caminho desafiador que nos desinstala e que nos leva a uma mudança, a uma conversão diária. Por isso que é importante, juntos com a Igreja, meditarmos e refletirmos a Palavra de Deus, a Igreja Católica Apostólica Romana. Por isso, não queira começar a ler a Bíblia e interpretar da maneira que você bem entender. Nós temos que tomar bastante cuidado com isso. E aí Jesus fala, né? Ele diz: acaso vós não estáis enganados por não conhecerdes as Escrituras nem o poder de Deus? E Jesus completa: com efeito, quando os mortos ressuscitarem, os homens e as mulheres não se casarão, pois serão como os anjos do céu. Falando um pouquinho da ressurreição, Jesus não falou detalhes de como seria a ressurreição, como seria o céu. Olha, nós vemos em 1 Coríntios, capítulo 2, São Paulo nos falando. O que São Paulo nos diz? Coisas que os olhos não viram, nem os ouvidos ouviram, nem o coração humano imaginou. Tais são os bens que Deus tem preparado para aqueles que o amam. Às vezes a gente pode ficar imaginando. Podemos até imaginar, mas nunca saberemos exatamente como será a eternidade, o céu. É algo que os olhos humanos nunca viram, nem os ouvidos ouviram, nem o coração humano imaginou. Esses tais são os bens que Deus tem preparado para aqueles que o amam. Ele disse que iria para junto do Pai, iria preparar um lugar para cada um de nós. Que maravilha! A eternidade, o céu, onde não haverá mais dor, onde não haverá mais sofrimento, e será uma nova realidade, algo que nós não podemos ainda imaginar. Não será, né, como os saduceus estavam falando, mas de quem será essa mulher? Será uma nova realidade, teremos um corpo glorioso, um corpo diferente.
um corpo que não está sofrendo as coisas do tempo, as dores, as dificuldades que passamos aqui neste mundo. Por isso é uma nova realidade. É como que imagine os gêmeos. Gêmeos ali estão para nascer na barriga da mãe, estão sendo alimentados ali pelo cordão umbilical, e aí eles começam a conversar, né? Vamos imaginar aqui. Começam a imaginar, mas como será o mundo lá fora? Aqui dentro é tão quentinho, nós estamos tão unidos, estamos sendo alimentados aqui por este tubo. Como será lá fora? Será que teremos mais tubos para nos alimentarmos? Eles poderiam imaginar o que eles quisessem, mas ainda não tinham a percepção de como seria a vida fora ali do ventre da mãe deles, porque eles não têm conhecimento e inteligência para saber isso. A mesma coisa cada um de nós. A eternidade, o céu, nós não temos inteligência nem para imaginar como será a eternidade. Não temos capacidade. Podemos sim imaginar isso e aquilo. Uma coisa nós temos certeza: estaremos junto de Deus. Ele será a nossa luz. Estaremos contemplando a face de Deus. Estaremos vivendo nesta comunhão perfeita no amor. Na eternidade, onde não haverá mais dor, onde não haverá mais sofrimento, somente o amor. Mas agora estou falando até de uma maneira muito simplista, parece tão simples, tão algo. E aí a gente começa a imaginar, mas o que que é isso? Não vai. Não, não, não será um, não pode haver um tédio? O que que nós vamos fazer? Como será? Nós não sabemos. Mas pense que estaremos diante de Deus, numa alegria indizível, algo que a gente nem pode imaginar, um amor que a gente nem pode imaginar. Será maravilhoso. Basta a gente crer, ter fé, mas não cabe a nós agora ficarmos pensando como será isso, como será aquilo, o que nós vamos fazer. E não, nós não sabemos. E neste momento, confiemos em Deus, entreguemos a nossa vida a Ele e caminhemos por este mundo com essa meta, a meta da eternidade, de um dia estarmos com Deus, o contemplando face a face no seu eterno amor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Muito obrigado pela sua companhia e este conteúdo te fez bem, te agradou? Você curtiu este vídeo? Então deixa um like, deixa um joinha, o seu comentário, seus pedidos de oração e que Jesus e Maria e São José abençoem muito a sua vida, a sua família. Se inscreva no canal e ative o sininho. Salve Maria Imaculada!